Alexia! Bárbara! Estamos aqui para assistir o episódio 21 de Demon Slayer. Chegando aqui em mais um encerramento dessa sessão aí das aranhas malditas, né? Finalmente, Deus. É, finalmente. Vamos partir para um novo negócio. Uma nova tortura. É uma nova tortura. Uma nova missão que o Corvinho vai trazer. Uma nova missão aí que a gente vai... Observem, pessoal. Será que eu consigo aproximar? Observem, pessoal, o brinco da Bárbara. Bárbara, mostra aí. Ela tá toda Tanjiro. Tanjiro! Tanjiro! É isso, amigos. E vamos lá, iniciar mais uma tortura psicológica aqui. Bons tempos. Ah, não, é o passado. Ah! Coisa, ah, é a aranha? Ah. É o aranha, né? É o aranha. Ah, não, tchau. Já era, meu filho. A Alexia comemorou antes do tempo. Não, é porque ele já morreu já. Só que isso aí é pra gente ter pena. Ou, coitado, tinha uma vida antes de virar um demônio e acabar com a vida. Sim, da galera. Alexia, nem tudo é preto e branco. É doente? Acho que é. Ih, o coitado é doente mesmo. Ai, meu Deus, vai ser um episódio só disso. Ai, olha lá, o Michael Jackson. Ele surge do nada, né? Ele tá mais bonitinho, hein? É que ele tava fez chapinha, né? No outro ele usou Babyliss. Bem pleno. Mas a roupa branca permanece. Meu Deus, eu não comi. Tá bom. Desculpa.強い体を手に入れた俺が人光に当たれず人を食わねばならないか。ジュロ。ルイ。昔素晴らしい話を聞いた。 Família. Essas loucuras aí. Não, mas ele quer um amor diferenciado. Ele queria andar. Aí o carinha falou, ó, eu te boto pra cá. Ixi. Mas a culpa foi dele que quis virar um demônio. Não foi, os pais dele que... Era isso, alguns não matavam ele, menina. Eu não lembro o que foi. Beleza. Ah, não, mas ele não morre, né? Matou foi o pai. Foram os pais dele que trouxeram Michael Jackson? Entendi, não. Só sei que os pais dele aprovaram o fato dele virar demônio. Porque não era pra curar o menino. その言葉を最後に母は仔と切れた。もうじゃ死んだ。大丈夫だ、ルイ。一緒に死んでやるか。殺されそうになった怒りで理解できなかった言葉だったが、父は俺が人を殺した罪を共に背負って死のうとしてくれていたのだと、その瞬間唐突に理解した。 Ah, por isso essas loucuras aí dessas teias de aranha, porque são os vínculos. Ai, demônio.
己の強さを誇る。そう思うよりほかどうしようもなかった。自分のしてしまったことに耐えられなくて。 É sempre na hora que tá cortando a cabeça que eles voltam à humanidade. Coitado. Sempre é um coitado. Só piora. Pega o sangue dele aí, Otanjiro. É, deixa eu pegar, né? Tinha um leve vestido assim? Tinha. Tinha uns quatro. Tinha vários assim. Então eu captei. Tinha muitos estágios, muitos estágios. Oxi! Vai orar por ele. Que mulher escolheu? Atatakai. Hino hikaru no yon da yasashi ate. E o sangue, meu irmão? Moidashita. Hakkirito. Boku wa ayamaritakatta. Gomennasai. Senbu. Senbu, boku ga warukatta. Nossa, tem dúvida? Nós não, gente! Ele estava fora de si. Aí, ó, foi pro céu! Ah, que bom, você viu a família isso, aí, ó. Que bosta isso! Criança, mulher! Muito obrigada, eu tô do lado dele aí, ó. Viu, Eloy? Não faz diferença que parecia uma criança. Mulher foi pro céu. Ele não viu o que aconteceu depois. Pode ser. Gente, ele defende também, né? Porque... É, irmã dele. Ah, lembrou? Lembrou que tu tentou matar ela? As borboletinhas. Tá doido? Barboleta, braboleta. Ai, mulher. Ai, agora vai ser contestado ele mesmo, tá? A sonsa. Que coitada. Tinha alguma dela? Hã? Alguém vestido como ela? Tinha. Porque essa roupinha dela é boa. Sim. O outro quase caiu, virou aranha aí, ó. O Tob. Não, observe que o Tom e o Alcanese estão falando, não tem a pena de demônio. Ah. A não ser esse. Esse aqui, não. O Tom, você não quer usar ele lá? É.
Só sabia um movimento. Gente, vamos falar, ó, minha irmã e tal. A vozinha dela. Gente, ele tá sem espada, né? Tá? O Tanjiro sim. O que ele falou? Eu não acho que não gosta de mim. Ô, menina chata. Nossa, que bozinho, hein? Sim, faz. Ó, acabou de quebrar a guerra, a regras da Nessie. Ela falou que você acabou de quebrar as regras, tá? Gente, mas isso aí a galera não tá sabendo. Não, ninguém tá sabendo. Só quem sabe é o professor dele. É uma loucura. Acho que tá que nem o javali. Cadê o amigo dele? Eu gosto do menino.
Diálogo.
Se duas pessoas, inclusive um Hashira, estão defendendo o demônio, é porque tem alguma coisa. Pega. O idiota também fica calado, não fala nada. Quem? O Tomioka ou o Tanjiro? Os dois calados, não. Eles falaram, ele falou. O Tanjiro falou, essa é minha irmãzinha. Ponto. E aí, tem que explicar. Ele falou o quê? O contexto, tudo, a história. Ai, gente, tudo vai se acertar agora. Beleza, então. Tchau.